Diz que onde dois ou três estiverem reunidos.
são procedimentos, são atendimentos, são atendentes, oh Deus, que encaminham para setores ali, muitas vezes desesperados, porque os hospitais já não têm vagas mais. Senhor, em nome de Jesus, nós clamamos a Ti, para que o Senhor entre em provisão, ó Deus, a favor dessas pessoas, ó Pai. Em nome de Jesus, ó Deus.
Que é interceder.
Senhor, ó Deus, em nome de Jesus. Então nós colocamos